A agricultura na Grã-Bretanha, no século XX, passou por uma transformação completa. A Revolução Agrícola teve um alcance tão extenso quanto a Revolução Industrial no século XIX. Nenhuma área da agricultura ficou intocada, e na primeira linha dessas mudanças estava a maneira como os fazendeiros cultivavam e vendiam o trigo. O trigo é um ícone. Um campo de trigo ondulando na brisa resume a agricultura. E o pão que fazemos dele simboliza o alimento humano. Em apenas 3 gerações, os fazendeiros do trigo substituíram o trabalho animal por trabalho mecânico. Cientistas diminuíram o tamanho da planta, dobrando o seu rendimento, e a Grã-Bretanha deixou de ser dependente do trigo importado para ser quase autossuficiente. A transformação na maneira como os fazendeiros produziam trigo foi notável. Mas o que também é único é o modo como as pessoas que lideraram as mudanças as documentaram. Seus filmes caseiros nos dão uma visão sem igual da Revolução do Trigo. Como e por que ela aconteceu e suas consequências. Oi! Terra, suor e trabalho. A história da agricultura no Reino Unido. Trigo. Distribuição Sinapse. Faça uma linha no Reino Unido e nas terras mais planas do leste você encontrará hectares de trigo. Nos anos 30, a maior parte dele era produzida em pequenas fazendas com uma grande força de trabalho de homens e cavalos. O trigo era usado principalmente para alimentação animal ou para biscoitos e bolos. Quase todo o trigo necessário para fazer pão tinha que ser importado da América do Norte. Ao final do século, a produção de trigo estava radicalmente transformada. Os cavalos e a maioria dos homens foram substituídos por máquinas complexas em fazendas cada vez maiores. Os rendimentos das safras dobraram e a Grã-Bretanha era quase autossuficiente no trigo de que precisava para fazer pão. Este programa conta a história de como essas surpreendentes mudanças ocorreram através das vidas de 3 famílias agricultoras no leste da Inglaterra. Os Criswell em Northumberland. O mundo agora está querendo o nosso trigo como não acontecia há muito tempo. Os Cooper em Suffolk. Nós tomamos decisões arriscadas todos os dias do ano. E os Leighton na fronteira de Essex e Cambridgeshire. O negócio agrícola mudou imensamente. A maioria das pessoas não me reconheceria como fazendeiro, meu trabalho como sendo de fazendeiro. Isso é porque eu não sou tão mão na massa como costumava ser. Mas eu ainda me vejo sim como fazendeiro. A família de John Leighton tem sido fazendeiros há gerações, e eles têm filmado suas vidas desde os anos 30. Este filme do avô de John acenando para a câmera do alto da sua colheitadeira é de 1938. Desde os anos 30, a família tem vivido e registrado a revolução do trigo em suas fazendas. Em 1992, John Leighton assumiu os negócios do seu pai, outro John, e atualmente ele também gerencia a fazenda do seu tio Simon. Nos anos 60, Simon estava cultivando 121 mil hectares com quantos homens? 3 caras na fazenda? 4. 4, nos anos 60? É. E estamos fazendo 1.600 hectares agora, e serão quase 2.050 no ano que vem. E nós temos 2 homens fazendo isso em período integral, com alguns outros fazendo meio período e alguns ajudando na colheita. E é assim que a tecnologia transformou a escala. É uma transformação que também viu os rendimentos do trigo subirem abruptamente durante a vida do pai de John. Estamos ganhando quase o dobro agora do que ganhávamos 30 anos atrás. E isso por conta da reprodução de plantas e da tecnologia. É absolutamente fantástico. Para fazendeiros de cereais, a colheita sempre foi a época mais significativa do ano.
uma paternidade e celebração coletivas. Este é John, aos 5 anos. Toda a família acampou nos campos e ajudou a fazer o trigo. Quer um pouco de suco? Venham, crianças. Nós passávamos todas as férias de verão fazendo a colheita de batatas ou qualquer outra. Ninguém pensava sobre saúde ou segurança naquele tempo. Ignorância era uma bênção. Até lá. É mesmo? É, foram até lá. E esta é a mãe de John, conversando com Fred Salmon, que trabalhou para os Layton por 35 anos. Nós costumávamos descer aquele morro num trailer de 4 rodas atrás daquela coisa. E ia tão rápido que o trailer normalmente... balançava. Fazia um zigue-zague morro abaixo e a gente achava isso super divertido. A gente não percebia o quanto era perigoso. Incrível. Exatamente. E aí a gente costumava sentar ali debaixo do trailer enquanto a colheitadeira descarregava. Então a gente ficava com o trigo até o peito, sentados. Poeira, uma loucura. Joaninhas, lacraias, tudo. Tudo estava ali. E nós ficávamos muito sujos. É mesmo. Por gerações, os Layton haviam cultivado em Lancashire. Então, no começo do século XX, uma parte da família se mudou para o sul, em Essex, onde a terra era menos cara. Em 1933, os recém-casados Thomas Layton e sua esposa Anne vieram aqui para a Fazenda Lucas, perto de Chelmsford. De lá, da lua de mel, Thomas escreveu para agradecer a seus lavradores pelo presente de casamento. Acho que não posso deixar passar essa noite sem mandar uma mensagem a todos vocês. Eu parei de lavrar sozinho e encontrei uma companheira para trabalhar comigo nos arreios. Eu desejo a vocês boa saúde, alegria e aquela fatia de sorte tão essencial para todos nós. Como um filho da terra, eu dou as mãos a vocês nesta noite, na amizade de tanto tempo. Pois é, não foi carinhoso? A descrição de uma companheira para trabalhar nos arreios é adequada. Nos filmes feitos na fazenda de 24 hectares antes da guerra, os cavalos ainda são muito presentes. "24 hectares não era muito para os padrões de Essex. Mesmo naquele tempo, mas era bom, o solo era bom, muito produtivo. Um dos melhores solos para trigo em todo o país." Então era um começo, mas também não deixava de ser um trabalho duro. Em 1933, essa casa estava completamente abandonada e meu pai e minha mãe passaram 1934 colocando um novo telhado nela. John nasceu aqui em 1938. Este é ele quando bebê, com seu pai e avós. Faz pose para a foto, querida. Havia cerca de 6 homens nessa fazenda, e muitos deles eram da família Crossman. E havia Fred Crossman, que era o garoto mais velho, e seu filho Johnny Crossman. São os dois que eu me lembro aqui. Na carroça estão minhas 2 irmãs mais velhas, e elas estão sentadas ao lado de Johnny Crossman, que está guiando. E eu estou no colo do Fred Crossman, o pai dele. Tchau, tchau. Esses filmes caseiros pintam uma imagem idílica. Mas nos anos 30, culturas aráveis em East Anglia estavam em crise. Meu avô trabalhava muito e ele morreu com 78 anos. E ele estava totalmente desgastado. Os anos 30 foram terríveis e meu avô e meu pai tiveram muita dificuldade para aguentar as despesas. Eles realmente quase foram à falência e os bancos queriam retomar o dinheiro, tomando as fazendas e nos tirando dos negócios. Em 1929, a crise mundial leva a um colapso nos preços de todas as mercadorias e particularmente na Grã-Bretanha, no preço dos cereais. A importação de trigo da América do Norte realmente prejudicou muito a agricultura britânica. O trigo é uma mercadoria. O trigo é uma mercadoria de troca.
Isso significa que, principalmente, o pequeno e o médio produtor de cereais, com certeza, esses realmente enfrentaram problemas substanciais. Muitos deixaram a terra. Mas, como a família Layton, os Cooper de Suffolk conseguiram seguir em frente. Harold Cooper começou sua vida profissional na fazenda do seu pai durante a Depressão. Hoje, ele celebra seu 90º aniversário. Como os Layton, existem algumas gerações dos Cooper cultivando em Suffolk. O filho de Harold, Ashley, agora gerencia a fazenda. Nós já colhemos muito? Ah, sim, mas é claro que sim. Já colhemos mais ou menos a metade, né, Ashley? E não estaríamos aqui se não fosse a sua força, não é verdade? E Oliver, sobrinho de Harold, gerencia a fazenda perto de Ipswich. Você tinha 14 anos em 1932. A depressão global atingiu em cheio e atingiu duas indústrias mais que todas. Manufatura geral no norte e agricultura em East Anglia. Simplesmente não dava nem para doar terras. E em 1934, o preço do trigo chegou ao seu valor mais baixo em termos econômicos. Chegou a pouco menos que 5 libras a tonelada. E você sabe, não valia a pena para os fazendeiros debulhar o trigo. Não havia mercado para aquilo. Os tempos eram bem difíceis. No começo dos anos 30, as coisas estavam muito, muito deprimentes. A frase que era mais comumente usada na nossa casa era "nós temos que economizar". Essa era uma das frases da minha mãe. Nós temos que economizar. Temos que diminuir o gasto nisso, diminuir o gasto naquilo. Por 300 anos, os Cooper haviam sido fazendeiros de arrendamento em Cheshire. Mas em 1906, a mãe de Harold herdou dinheiro bastante para que eles se mudassem para Suffolk e comprassem a fazenda Manor. Harold começou o trabalho lá em 1932. Logo antes do meu aniversário de 14 anos, eu deixei a escola e vim ajudar na fazenda. Eu tinha dois irmãos. Nós empregamos dois homens para começar. E no passado tínhamos 13 ou 14 homens. Isso foi uma das coisas tristes. Mas de qualquer forma, foi como aconteceu. E nós tivemos que trabalhar duro. Trabalhávamos muitas horas seguidas. Naquela época, chegar à colheita era um negócio trabalhoso, como este filme de 1934 mostra. Primeiro, o trigo tinha que ser cortado, normalmente por um cortador movido a cavalo, depois arranjado em feixes para secar. Às vezes, particularmente no norte da Grã-Bretanha, parte do trigo era empilhado até chegar o tempo de debulhar, que era quando o grão era separado da haste. Aí, então, o grão era estocado em sacos. Essas técnicas tradicionais eram caras e trabalhosas. Então, o pai inovador de Harold decidiu assumir um enorme risco com nova tecnologia. 34 foi o ano em que a mostra real de agricultura veio para Ipswich. E na mostra real havia o mais moderno equipamento americano. Havia colheitadeiras combinadas americanas, coisas que apenas sonhávamos em ver. Nós podemos ver e tocar. E acho que aprendemos lá o que uma pessoa normal levaria anos para aprender. Como o nome sugere, a combinada juntou os processos de cortar e debulhar. Ela reduzia o tempo e o trabalho significativamente, e o agricultor de grão podia vendê-lo imediatamente. Havia apenas 50 e poucas no país inteiro. E elas normalmente estavam nas mãos de grandes propriedades. Onde, não quero ser muito crítico, mas os donos eram mais como playboys. E finalmente, em 1936, nós compramos uma case combinada, o que para nós era um grande passo à frente. A companhia americana de onde compramos a máquina mandou um representante
que ficou conosco por alguns dias e só foi embora quando viu que sabíamos usar a máquina corretamente. Nós tivemos sorte que os primeiros 2 anos foram secos, verões lindos e tudo estava seco. Era exatamente como trabalhar nas pradarias canadenses ou em algum lugar. Tempo lindo, seco e aberto. Mas a opinião geral era... As pessoas que viam meu pai falavam com ele. Você já usou essa máquina alguma vez? Eles queriam dizer, isso nunca vai dar certo no nosso país. Os Cooper eram incomuns. A maioria dos fazendeiros dependia de cavalos e mão de obra. Em meados dos anos 30, a ameaça de guerra estava mudando tudo. Está claro que, a partir de 1935, o novo Ministério da Agricultura estava pensando na possibilidade de uma futura guerra europeia. Em 1936, os comitês fantasmas, todos, já existiam. Estavam prontos para gerenciar a agricultura caso começasse a guerra. Five years war forced us to take stock of our agriculture and of the men who live by it. For the second time, we have had to reclaim millions of derelict acres which we now need so badly. Quando a guerra foi declarada, eles mudaram para a política de 1917, com o pagamento de subsídios para arar a terra para produzir comida, mais particularmente a produção de trigo e aveia. Metade das terras abandonadas não havia sido drenada, ou as valas não haviam sido limpas ou algo assim. Então havia uma enorme demanda para a drenagem da terra. E nós trabalhamos todo o inverno de 1941, quase todos os dias. Foi um inverno muito, muito frio, os de 40 e 41. Entre 1939 e 1942, os comitês de agricultura em tempos de guerra, WAREGs, como eram conhecidos, supervisionavam a aragem de mais de 1.214.000 hectares extras. Para ajudar essa iniciativa, colheitadeiras combinadas vieram em concessão da América. E em Essex, uma das fazendas beneficiadas foi a dos Leighton. Na Segunda Guerra Mundial, meu pai tinha comprado essa fazenda, meia fazenda em Texted. E ele ainda estava cultivando nesta fazenda. E também estava cultivando na fazenda Long Barn. E ele solicitou uma combinada para o Warwick. A agricultura era extremamente importante na Segunda Guerra. Era a nossa sobrevivência. Sem ela, era ameaça total. Era dela que dependeríamos para nos alimentar. Então meu pai solicitou uma combinada e conseguiu uma. Ele pegou uma maravilhosa Massey Harris 21, que era uma combinada de 3,5 metros e era uma ferramenta maravilhosa para aquele tempo. Os fazendeiros recebiam subsídios para cultivar mais cereais. Mas quando a guerra terminou, muitos, como Harold Cooper em Suffolk, ficaram ansiosos de que a política seria desmantelada e eles voltariam aos anos de insegurança. A maioria dos fazendeiros tinham muito medo de que as coisas voltariam a ser como eram antes da guerra. A gente sempre tinha isso na nossa mente. Então a gente fazia planos para voltar a produzir o mais barato possível de novo e combater esse perigo que nós pensávamos que teríamos. Harold não precisava ter se preocupado. Apesar da campanha pela aragem no tempo da guerra, os rendimentos quase não subiram. E depois de 1945, a Grã-Bretanha estava em desespero por causa da falta de comida. O país estava efetivamente falido e não podia pagar por importações. Então o governo decidiu maximizar a produção doméstica, continuando a política de subsídios dos tempos de guerra. Em 1947, foi aprovada uma legislação agrícola que muitos acreditam ser a mais significativa do século XX, o Ato Agrícola. Eu acho que o Ato Agrícola de 1947 sustenta totalmente tudo o que aconteceu com a agricultura pelos próximos 50 ou 60 anos. Isso significou que os agricultores, principalmente, estavam agora protegidos contra caprichos do mercado.
Eles podiam planejar para o futuro. Eles sabiam que em 5 anos eles não estariam necessariamente fazendo uma fortuna, mas eles certamente não teriam prejuízo em termos de preços globais do trigo. Essa nova política de subsídios, na forma de pagamentos mínimos garantidos, fez uma enorme diferença. Ela deu aos fazendeiros confiança para investir. Fazendeiros como Creswell, que começaram a cultivar em Northumberland pouco depois da guerra. Um tempo memorável para nós foi quando compramos nossa primeira colheitadeira combinada autopropulsionada. E custou 880 libras, terrivelmente subalimentadas. E quando você ia num campo de 8 hectares com aquela coisinha de 1,80 m, você pensava que nunca mais ia sair de lá. Era 1954 e Charles havia acabado de servir no Exército. Ele e seu pai, recentemente aposentado da Marinha, depois de uma guerra protegendo os comboios transatlânticos, decidiram comprar uma fazenda em Spindleton, perto do castelo de Bamburgh, na costa de Northumberland. O trigo é cultivado em Northumberland desde a Idade do Bronze, mas os rendimentos quase não subiram durante séculos. Se você tivesse vizinhos nos anos 50 que lhe dissessem que estavam cultivando 4 toneladas por hectare de trigo, praticamente sabia com certeza que era mentira. E sabe, eles eram tidos como muito exagerados. Agora, se você não cultiva 8 toneladas de trigo por hectare, você é um incompetente. Aumento na produção de alimentos foi a meta do Ato Agrícola de 1947. Rendimentos mais altos por hectare eram o necessário. E o governo via a ciência como uma das ferramentas para ajudar a atingi-los. Science has the answer. We know now what can be done. Munitions factories must be changed over to make farm machinery. Experts can say what kind of seeds should be sown, what kind of fertilizer should be used. Eu fui a uma palestra dada por um cientista agrícola pioneiro. Acho que foi Sir John Boyd Orr. E ele disse que em poucos anos nós estaríamos cultivando 4 toneladas de trigo por hectare. Nós cultivávamos na época um pouco mais de 2 toneladas, talvez até 3. Então ele dizia que em pouco tempo, em poucos anos, nós estaríamos colhendo 4 toneladas ou talvez mais. E que previa que no futuro nós estaríamos cultivando talvez 8 toneladas por hectare. Nós ficamos... Eu nunca vou esquecer essa palestra, porque nem eu, nem quase ninguém acreditou nele. Os fazendeiros já haviam se beneficiado pela ciência antes da guerra, mas frequentemente era de modo rudimentar. Este filme, feito em 1934, numa fazenda vizinha de Charles Criswell, mostra exatamente como a abordagem era improvisada. Bom, esse deve ser um herbicida extraordinário, este aí. Acho que vamos ver um dos primeiros pulverizadores químicos para a lavoura. Sulfato de cobre, coisa muito venenosa hoje em dia. A gente usava para tratar das patas das ovelhas, e hoje seria como quebrar uns 100 e tantos regulamentos de saúde e segurança no trabalho. E lá vai, campo afora. E aquele podia ser meu amigo quando criança, sentado atrás. Olha lá, pulverizando tudo, brilhante. O homem está na alavanca, da esquerda para a direita, com muita força para manter a pressão alta. E isso vai matar umas ervas de folhas largas. Mas esse é um filme bem antigo sobre pulverização. É extraordinário. Há um monte de química e tecnologia que tem estado por aí. Sério, alguns desde os anos 20. Que ninguém nem tocou. E, gradualmente, essa tecnologia, essa química, começa a ser introduzida pelo setor agrícola. O ato de 1947 criou o ambiente perfeito para companhias químicas. A política do governo de suporte financeiro aos fazendeiros assinalava para empresas como a ICI que agora havia um mercado crescente para os seus produtos. Pesticidas, herbicidas e, acima de tudo, novos fertilizantes artificiais.
Esses fertilizantes continham os principais nutrientes para o crescimento da planta: nitrogênio, potássio e potassa. E com o seu uso, os fazendeiros podiam plantar o trigo na mesma terra a cada ano. Originalmente, nessa área, eu fui criado assim. Nós tínhamos muito daquilo que chamamos de alcove, isto é, terra sem cultivo. Bom, com a chegada da boa abordagem científica e o uso de químicos, nós pudemos cultivar uma boa safra todos os anos, e nós pudemos colher todos os anos. Havia claras evidências de que os novos químicos poderiam aumentar os rendimentos, mas pouca noção de seus efeitos potencialmente tóxicos. Em 1958, o sobrinho de Harold Cooper, Oliver, estava ajudando na fazenda Manor, em Suffolk. Este é ele com 13 anos, dirigindo o trator para retirar o grão da combinada do seu pai. Uma das minhas lembranças de criança era uma substância química chamada DNOC, que era um líquido muito amarelo. Eu estou certo de que tinha altos níveis de toxicidade. Todos nós na indústria tínhamos uma bela atitude de cavalheiro com relação à saúde, segurança e autoproteção. Mas muitos dos produtos que usávamos eram bem ruins para os padrões de hoje. Você sabe, trabalhando com agroquímicos como aquele na geração do meu pai, provavelmente foi a geração mais exposta em termos de contaminação física pelos produtos que eles usavam. Contaminação física direta pelas mãos, na pele e nos olhos. Papai tinha o cheiro de alguns dos produtos quando ele chegava, que eram usados como herbicidas naquele tempo. No fim dos anos 60, havia mais de 200 pesticidas de uso comum. Mas havia também cada vez mais provas de seus efeitos nocivos à vida selvagem e ao meio ambiente. O mais notório foi o inseticida sintético DDT. Os ecologistas estavam afirmando que DDT e hidrocarbonetos clorados como ele produziam finas cascas nos ovos dos pássaros no topo da cadeia alimentar. Aves de rapina, como falcão peregrino, essas coisas. Então uma pergunta começou a surgir. Esses pesticidas são mesmo uma coisa boa? E a resposta só podia ser: não, não são. O DDT foi proibido na Grã-Bretanha em 1984. E dois anos mais tarde, uma legislação que regulava o uso de pesticidas em geral foi introduzida. Na fazenda de Harold Cooper, em Suffolk, seu filho Ashley ainda depende de um coquetel de químicos para manter os rendimentos da plantação. Mas, ao contrário da época de seu pai, a lei exige que ele siga um rígido regime de pulverização. O que estamos querendo é a previsão do tempo onde a velocidade dos ventos é moderadamente baixa. Precisamos que ele seja seco. Há certas épocas do ano que não podemos pulverizar se houver geada. E há outras épocas do ano em que não podemos pulverizar se estiver muito quente. Então, a janela que você tem às vezes pode ser muito pequena. Uma das coisas que me irritam sobre o programa dos Archer é que nunca ouvimos falar que alguém não desempenhou sua função porque o vento parou e eles estão esperando dois ou três dias pelo vento. E, finalmente, eles podem pulverizar. Se nós não tivéssemos pulverizado, estaríamos vendo míldio. Em algumas variedades, veríamos ferrugem amarela. Os romanos costumavam sacrificar cachorros selvagens para se proteger da ferrugem amarela. E eles também conheciam o míldio. E eles tentavam plantar em fases diferentes do ciclo lunar para se proteger do míldio. Resultado, temos essa grama preta crescendo ali. Sem vigiar, você, no fim das contas, teria um campo onde é quase impossível cultivar cereais no inverno, porque ela, apesar da pouca largura da haste, tem a habilidade de sugar tudo de bom da terra ao redor do trigo e, efetivamente, estrangular o trigo. Ashley está visitando a feira anual de cereais. Convenções como esta põem à mostra centenas de produtos ainda disponíveis, tanto para controlar pestes e doenças como para manter a fertilidade do solo. É uma indústria multimilionária. Fazendeiros como Harold Cooper mal poderiam ter imaginado
como ela cresceu de uma origem tão modesta. Há o controle do que se planta e colhe. Nada se perde devido ao poder de defesa ao trigo que esses pesticidas oferecem. No compartimento de armazenagem central do trabalho, o operador usa as funções de controle. A feira de cereais é o maior evento dos fazendeiros no ano. Em exibição, ao lado do equipamento agrícola e dos agroquímicos, estão os vasos com demonstrações de novas variedades. Eles são testemunhas de outro importante desenvolvimento do último século: melhoramento de plantas. Por muitos anos, os cientistas sabiam que se pudessem modificar a estrutura genética interna da própria planta, eles poderiam fazer muito mais para aumentar os rendimentos de uma safra. Mas isso era problemático, porque o trigo é uma síntese de três espécies diferentes. O seu DNA é mais complexo do que o de um ser humano. O Estado pagava por pesquisas e o Instituto de Melhoramento de Plantas, perto de Cambridge, financiado pelo governo, foi oficialmente aberto em 1955. E em 1977, os cientistas do Instituto foram pioneiros de uma nova variedade anã do trigo que transformaria a sorte de fazendeiros como Oliver Cooper. O que estamos vendo aqui, numa variedade como essa, é a altura do trigo que existia nos anos 60 e ainda antes. E o Instituto de Melhoramento de Plantas identificou os genes anões que permitiam que eles diminuíssem o comprimento dessa variedade, o que dava um capim mais duro e forte. E você não precisa ser muito esperto para concluir que ele vai ser menos propício a cair no vento forte do que o outro. Esse tem espigas maiores que a outra variedade. Então, isso é uma das coisas que o melhoramento de plantas fez por nós. Ele nos deu variedades que ficam de pé e dão rendimentos maiores. Eu amava aquela época, ser um fazendeiro jovem. O meu preparo estava em química e botânica, então eu entendia muito do que estava se passando aqui. E, de repente, eu tenho uma indústria ao meu redor que poderia me interessar muito. Sabe, me interessar e ser parte dela. Foi uma era dourada. Foi um tempo maravilhoso. Hoje, melhoramento de plantas está principalmente nas mãos de empresas comerciais. O Instituto de Melhoramento de Plantas foi desfeito em 1987. Bill Engels começou a sua carreira lá e agora trabalha para uma das maiores empresas europeias de beneficiamento de sementes. Os engenheiros botânicos mudaram a estrutura do trigo. Então, em vez de ser alto e ter espigas que são menos férteis, que têm menos sementes nelas, agora nós temos plantas que são mais baixas e que têm essas espigas muito férteis. E o que costumava ir para o caule, agora vai para o grão. Hoje, a equipe de Bill está colhendo exemplos de grãos das suas safras de teste. Já estou envolvido neste programa há 20 anos, e com isso me tornei muito ligado a ele, e ele virou mesmo meu filho. É como se fosse minha família, por assim dizer. E como todos os filhos, alguns me desapontam e outros me empolgam. Cada fileira neste campo, e elas são em torno de 200 mil, é geneticamente diferente da fileira adjacente. Esse tipo com arestas se deu bem em situações de terra seca, em situações de pouca chuva. E essa variedade tende a criar um microclima de umidade em torno das espigas, o que esses aqui não fazem. Então, se tivermos verões úmidos e chuvosos, seria melhor ficarmos com estes, porque eles secam mais rápido e com isso evitamos doenças secundárias. Se fôssemos para uma situação seca, aí estes aqui seriam o tipo predominante. Então, é realmente um exemplo perfeito de como os engenheiros botânicos adaptaram as variedades para atender aos ambientes onde elas serão semeadas. Melhoramento de plantas não é privado de críticas. Ao lado dos químicos e da crescente mecanização, ele levou a uma agricultura cada vez mais intensa. Os rendimentos do trigo dobraram em apenas uma geração. Nos anos 60, esse sucesso estava pressionando as finanças do governo.
O ato de 47 funcionou bem, mas não foi totalmente sem controvérsias. Os contribuintes, por exemplo, viram o dinheiro que estava sendo posto ali e acusaram os fazendeiros de ser aquilo que chamavam de sinecura. Por outro lado, os fazendeiros achavam que não estavam tendo o retorno financeiro de que tanto eles precisavam, levando em conta que eles estavam fazendo investimentos pesados. Eles estavam aumentando os insumos a cada ano e isso custava dinheiro. Quando um governo trabalhista chegou ao poder em 1964, a pressão cresceu para reduzir os subsídios aos fazendeiros de trigo como Jonathan Leito. No verdadeiro estilo dos anos 60, ele foi a um protesto da União Nacional de Fazendeiros para levar sua causa ao parlamento. Nós fizemos em 1965 o que ficou conhecido como a campanha do Acordo Justo. O então ministro da Agricultura, Fred Pierce, disse que nós tivemos um acordo muito justo na revisão do preço e nós não concordávamos com ele. Então fizemos uma carreata em Londres, onde 6 comboios de Land Rovers, 6 em cada comboio, foi à Praça do Parlamento protestar. E nós todos quase fomos presos, porque é contra a lei protestar na Praça do Parlamento quando o Parlamento está em sessão. Nem um parque real, o que era uma coisa que não sabíamos. Nós decoramos nossas combinadas com vários cartazes. E nessas caixas ficavam os cartazes. A fonte desses conflitos entre o governo e os fazendeiros era o crescente custo dos subsídios para o contribuinte. Mas em 1973, quando a Grã-Bretanha se juntou ao mercado comum, todo o sistema mudou. A entrada no mercado comum mudou o jeito que os preços agrícolas eram sustentados. O objetivo do mercado comum era que ele criava uma barreira tarifária que circundava todos os países do mercado comum. Isso mantinha o trigo mundial barato do lado de fora. O impacto para os fazendeiros de trigo foi enorme. Ele não só lhes deu um enorme mercado garantido, ele também abriu uma demanda para o tipo de trigo tradicionalmente cultivado em pequenas quantidades na Grã-Bretanha. Trigo para fazer pão. Antes dos anos 60, a Grã-Bretanha importava a maior parte do trigo que era usada para fazer pão. Era o chamado trigo duro canadense, o que basicamente significa que ele tem alto teor de proteína. E aquele era o trigo que usávamos nos processos tradicionais de cozimento. Teor de proteína é importante na feitura de pães porque ela permite que o pão cresça. Trigo de alta proteína é difícil de ser cultivado no úmido clima britânico. Então, os produtores de alimentos confiavam nos trigos americano e canadense. Mas, diante dos preços mais altos impostos pelo mercado comum, eles voltaram suas atenções para o trigo britânico. E, no fim dos anos 70, uma técnica de mistura em alta velocidade, conhecida como o processo Chorleywood, tornou possível aos moleiros usar quantidades substanciais de trigo britânico na massa branca padrão. O sucesso desse empreendimento aumentou a demanda por trigo doméstico e as exportações cresceram. De repente, num intervalo de poucos anos, nós fomos do não ter suficiente para o ter montanhas de coisas. E no começo dos anos 80, esses termos foram aparecendo. Montanhas de grãos, montanha de manteiga, lago de vinho. Porque todas as tecnologias naquelas indústrias estavam conspirando para que nós tivéssemos rendimentos muito mais altos do que qualquer pessoa pudesse ter imaginado 10 ou 15 anos antes. Dados recentes confirmam que a Grã-Bretanha, como a Europa, tem uma montanha de comida fora de controle. A comida que a Europa não quer continua acumulando e o espaço... Em 1988, mais de 5 milhões de toneladas excedentes de trigo europeu estavam armazenadas. Esse excedente levou o debate a focar mais uma vez no alto preço que a Grã-Bretanha pagava para produzir essa comida. Um preço que cada vez mais era medido pelo custo ao meio ambiente.
Se você tem uma grande colheitadeira combinada, você não quer usá-la num campo de quase um hectare. Então, os fazendeiros geralmente destruíam suas cercas vivas. Da mesma forma, se você pode ganhar muito dinheiro produzindo trigo e você tem um terreninho alagado, você quer drená-lo. O fato de que o terreninho alagado era bom para ninhos de pássaros ou bom para anfíbios é uma coisa que... Você não vai ser pago por isso como fazendeiro. O movimento no pós-guerra para produzir cada vez mais comida havia deixado a sua marca na paisagem. Arbustos desapareceram e os campos se tornaram cada vez mais imensos. O número de fazendas caiu mais da metade e aquelas que permaneceram eram maiores e cada vez mais especializadas. E o custo de manter esse sistema aumentou. No começo dos anos 90, a política comum da agricultura absorveu mais de 60% do orçamento total da União Europeia. A hora da reforma havia chegado. Em 1992, veio uma mudança fundamental na política na forma de tomada de terras. Nós éramos pagos para, pode-se dizer, tirar terras da produção. E esse sistema, se é possível argumentar, funcionou muito bem. Porque significou que, quando faltasse comida, nós voltaríamos a produzir naquela terra. E era uma boa maneira de o governo se assegurar de que a terra estava em bom estado para o cultivo, mas podia ser tomada. E era um jeito de regular uma certa quantidade de oferta e demanda. A tomada de terras simbolizava a ideia de que os dias de simplesmente aumentar a produção tinham acabado. O que você precisa é ver que o interior é algo que pode produzir montes de coisas diferentes. E comida é apenas uma delas. Em meados dos anos 90, a sorte dos fazendeiros de trigo estava começando a mudar. Sob pressão dos processadores de alimentos, a União Europeia começou a reduzir as tarifas sobre o trigo importado. A proteção que os fazendeiros de trigo tinham contra o mercado global nos anos 30 havia desaparecido. Uma vez mais, eles estavam à mercê da especulação do mercado. 1,28, 1,28, entre 1,28 e 1,30. Estamos comercializando num mercado global e um fazendeiro do Reino Unido é parte desse mercado global. O que acontece nos Estados Unidos, o que acontece na Austrália, isso tudo tem influência direta no preço que o fazendeiro do Reino Unido pode cobrar. Esta é uma sala de comércio de trigo em Lincolnshire. Se você voltar 30, 40 anos, muito do comércio era feito em bolsas de milho pelo país. Então, o que você vê aqui é um negócio nacional. Naquele tempo, você tinha um comerciante em cada cidade e em cada cidade tinha uma bolsa de milho. E os comerciantes se encontravam com os compradores e eles negociavam face a face os volumes de grão que eles precisavam vender. É assim que Charles Cresswell se lembra de vender seu trigo. Todo sábado, durante o outono e o inverno, nós íamos para a Bolsa do Milho em Berwick-on-Tweed. E você levava uma amostra num envelopezinho dos seus pacotes de grão. E aí, o comerciante, o seu representante, olhava aquilo e, altamente científico, mordia ocasionalmente na metade, porque se fosse bem branco e farinhento, isso significava que era bom. Mas se a mordida fosse dura e ele fosse azul, era má notícia. E ninguém parava no seu assento. Então você circulava entre essas pessoas e no final achava uma que pagasse um preço satisfatório. Nos anos 70, as bolsas de milho haviam se tornado coisa do passado. Quando o filho de Charles, John, assumiu em 1992, o preço que lhe era pago pelo trigo estava firmemente nas mãos do mercado global. Ele decidiu reduzir a produção convencional e, em vez disso, aproveitar os subsídios do governo para produzir trigo orgânico. Pelo tamanho, dá para perceber, parece macio e saudável, e a cor é excelente. A decisão de colocar parte da nossa terra na produção orgânica foi econômica.
O fato de que, do fim dos anos 90 até os primeiros anos do século 21, nosso preço médio do trigo estava em cerca de 70 ou 80 libras a tonelada. E a maior parte do tempo nós recebíamos menos que isso. Claramente não era econômico. Estávamos regredindo. E isso parecia ser uma solução. Eu acho que coincidiu com a época em que o governo parecia estar perdendo interesse na agricultura. Então, também era uma coisa sensata fazer parar momentaneamente a produção da fazenda. Sim, é bem colocado. Para organizar toda a atividade até a política do governo mudar, o que ainda estamos esperando com ansiedade. Em Essex, a família Layton tomou uma rota diferente. O jovem John Layton tinha crescido na era dos subsídios. Desde cedo, estava claro que ele estaria envolvido em agricultura. Quando eu tinha 12 anos, o motorista da nossa combinada ficou doente, com febre. E então eu fui para a combinada com 12 anos de idade. Eu fiz a colheita inteira. E eu estava no paraíso, porque era o que eu gostava. Quando Johnny assumiu, nos anos 90, ele teve que achar meios de sobreviver. O fato de o trigo ser uma commodity global significa que nós sempre temos que estar de olho no mercado global. O que está acontecendo no mercado global quando se trata de vender o grão? Mas, provavelmente, mais importante, temos que estar cientes de que estamos competindo nesse mercado. Então, se houver outras partes do mundo que podem produzir trigo mais barato que o nosso, temos que nos adaptar a isso, temos que ser competitivos. Sua estratégia era resistir nos números. Então, ele juntou forças com outros fazendeiros na tentativa de cortar gastos. O que nós conseguimos fazer foi juntar 5 ou 6 negócios agrícolas e, enquanto eles ainda negociam como negócios individuais, as fazendas são gerenciadas como uma grande fazenda. Ele também se tornou presidente da Camgren, a maior cooperativa de fazendeiros de grãos do Reino Unido. E em 2007... John e seus parceiros do Camgren fecharam um negócio histórico com um grupo de supermercados para fornecer diretamente todo o trigo para suas padarias. Foi a primeira vez que um acordo de fornecimento como esse foi tentado entre fazendeiros do Reino Unido e um supermercado. Meados de agosto de 2008... Com o acordo com o supermercado encaminhado, a primeira safra orgânica dos Criswell semeada e Ashley fazendo seus últimos ajustes na sua combinada, tudo está pronto para a colheita começar. É a época mais agitada e crucial do ano para o fazendeiro de trigo. John veio com seu pai e seu tio para ver a nova combinada em ação. Ela está sendo dirigida por um dos parceiros da fazenda, Andrew Tetlow. O tempo no momento da colheita é absolutamente crucial. Muita chuva significa que o trigo não pode ser cortado. E quanto mais ele fica no campo, menor a chance dele ser adequado para o pão. O acordo de John Layton com o supermercado depende se a safra é boa ou não. Sem esse acordo, as consequências financeiras seriam graves. Essa é uma variedade para pães, então nós queremos muito ceifar antes que a qualidade deteriore e o trigo seja rebaixado para a ração. E este ano nós estamos vendo a diferença entre o preço do trigo premium e o preço da ração. E quando você tem o tempo enganoso desse jeito, é muito importante que a gente vá em busca da qualidade. E nós temos contratos para honrar. Para Ashley Cooper, a colheita é quase espiritual. A colheita tem uma aura em torno dela que lhe atrai e consome. Porque é na colheita que toda a civilização humana é baseada. Por cerca de 330 dias do ano, eu me sinto insignificante, muito pequeno. Mas quando começamos a colheita, eu realmente me sinto a pessoa mais importante do mundo. Sinto mesmo. E o resto do ano, eu sou o homem mais insignificante e tímido que existe. É como eu me sinto.
No sul, o tempo está segurando. E Ashley Cooper e John Layton estão começando. Mas para os Criswell em Northumberland é uma história diferente. A chuva começou a atrasar a colheita e danificou a combinada. Tá vendo aquela placa ali de baixo? A gente estava indo muito bem nos últimos 4 dias, mas tivemos 12 milímetros ontem à tarde. E outra pancada essa manhã. Então não vamos poder começar cedo como queríamos. O trigo orgânico dos Criswell é como o dos Layton, uma variedade para pães. E cada dia de chuva durante a colheita aumenta o risco dele ser arruinado. A chuva se espalhou para o sul. O agosto de 2008 está se tornando um dos mais chuvosos da história. Até a colheitadeira na fazenda dos Layton, em Essex, foi interrompida. O parceiro de John, Andrew Tetlow, está impotente. Você pode ver que o tempo nos venceu. Nós temos um excelente maquinário aqui, toda a tecnologia que você poderia querer, mas se estiver chovendo, nós temos que parar. Pois é, e isso é o que nós estamos tentando colocar na colheitadeira, e quando está molhada, ela simplesmente não passa. Você sabe, o capim está absolutamente encharcado e não dá para cortar. E fica bem difícil de esfregar o grão quando está molhado. Então a gente não consegue uma amostra muito boa e também isso crucificaria totalmente a máquina. Tem chovido o dia todo e pelas últimas 2 semanas praticamente. E dia após dia, a safra está começando o seu processo natural de germinar e depois cair no chão. E a cada dia que passa, você perde potencial para uma colheita máxima. Então você precisa agarrar cada oportunidade que você tem. Não é diferente de estar na Batalha da Grã-Bretanha. Quando você tem uma oportunidade, precisa agarrá-la. Mas quando a chuva para, os fazendeiros trabalham dia e noite. Tudo é sacrificado para trazer a safra colhida. Todo o trigo de John Layton vai para os enormes silos da cooperativa de grãos. Lá, o trigo será testado, seco e armazenado. Sabe onde está indo, Dick? Sabe onde está indo? O diretor de gerência da Chem Grain, Philip Dark, tem a complexa tarefa de coordenar as entregas do grão. A colheita está atrasada. Todo mundo parou por causa do tempo chuvoso. Então estão todos indo juntos, porque precisamos dessa safra de qualidade. Então eles acabaram de abrir as válvulas naquelas grandes colheitadeiras. Sim, estamos com estoque atrasado, mas estamos trabalhando 24 horas, senhor. Certo. Vocês têm que ir para Thomas Banks, na Manor Farm, Harleton. É aqui que estão todos os fazendeiros da Chem Grain, Haverhill, Cambridge, até Ipswich. E realmente nós estamos recebendo de quase todos os membros hoje, tudo no mesmo dia. Alô? Quero falar com o encarregado do Grupo 5. Pode deixar, a gente encontra ele. A cada caminhão que chega, uma sonda desce para tomar uma amostra do carregamento. Então, o grão vai para o laboratório, para uma bateria de testes. Elasticidade, umidade e níveis de proteína são todos cruciais. A chave para o trigo ser aceito como o trigo mais lucrativo de pão ou rebaixado para o trigo menos lucrativo de ração animal. Umidade 19.16, proteína 12.96, densidade 49.8, 76.4. Esse é um teste para os fazendeiros da Chem Grain. O acordo com o supermercado depende do seu trigo ser da qualidade certa para as padarias. Quanto mais tempo levar a colheita, maior a chance de o trigo não servir. Bem, nós queremos fazer esse trabalho. Nós tivemos 60 mil toneladas até ontem. Vamos ter ainda mais de 200 mil.
Então, ainda temos um longo caminho. Quanto mais dias assim nós tivermos, mais cedo nós terminamos. No final, a sorte dos três fazendeiros em 2008 variou. Em Suffolk, o tempo se manteve seco e Ashley Cooper foi capaz de ceifar uma boa safra. A agricultura é um dos trabalhos voltados para apostas. Tudo, desde decidir ceifar até o dia quando você vende o seu milho, que pode flutuar no preço em 50% ou 60% ou ainda mais neste ano. Você está tomando decisões de risco todos os dias do ano. Nesses tempos difíceis para a economia, os programas ambientais do governo foram um acréscimo bem-vindo à fazenda dos Ashley. No total, nós temos cerca de 10% da nossa terra arável em programas ambientais, de um jeito ou de outro. E o que isso quer dizer é que nós temos margens de 6 metros com uma variedade de gramas e, em alguns casos, flores selvagens plantadas ao redor de cada campo. Eu pude replantar as árvores que meu pai removeu. Eu tenho muita sorte, porque eu adoro. Isso deu uma nova dimensão à fazenda e me deu uma nova injeção de entusiasmo nessa parte da minha carreira na agricultura. Queremos anunciar a oferta do dia. Se os senhores forem ao setor de enlatados, encontrarão ofertas imperdíveis. Para John Layton e seus parceiros, a colheita de 2008 foi um sucesso. Cadê o cheiro da sua padaria? Porque o cheiro da padaria não é não, forte. Não, bom, antes era. O que acontece é que ele é liberado na porta da frente. Ah, entendi. Ele desaparece naquele sai lado. Sai por ali. Entendi. Seu trigo foi bom o bastante para o contrato com o supermercado. Bem, eu acho isso fantástico. Você sabe, são 2 anos de trabalho duro para que os Sainsburys tivessem fazendeiros britânicos aqui, exaltando a virtude do trigo britânico e da farinha britânica. É uma pena que ceifamos quando o trigo ainda estava verde. Provavelmente teria sido melhor em agosto, mas eles estão bem felizes com ele. Em Northumberland, Charles Criswell e seu filho John não tiveram tanta sorte. O tempo devastou sua colheita e o trigo orgânico não foi bom o bastante para fazer pão. Nós tivemos quase 150 milímetros de chuva em agosto, que é um momento crucial para a qualidade do trigo. E depois, no começo de setembro, isso culminou com mais 150 milímetros em um único final de semana. O que realmente encerrou o assunto em termos de qualidade da nossa safra. O trigo pode ir para a ração. É muito frustrante porque não foi para isso que a gente semeou. Nós perdemos uma grande parte da nossa renda. Mas como minha filhinha diz, se você não pode levar na brincadeira, papai, você não devia estar na agricultura. Ela está certa. Os últimos 80 anos viram essas famílias se adaptarem às mudanças numa escala sem precedentes. Novas tecnologias e ciência, guerra, tempestades políticas e levantes econômicos. Mas e quanto ao futuro? Eu acho fácil demais olhar para trás, mas é dificílimo olhar para a frente. Qualquer um que tenha que competir com o clima britânico precisa ter um pouco de compaixão. Mas ninguém nos obrigou a ser fazendeiros. E nós fazemos isso porque amamos.